Fala galera, eu sou o Thiago Furacão, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, se liga só o local que eu retornei. Barracão. Olha aí, as duas casas. Quem se recorda que local é esse? Já deixa nos comentários. E olha aonde o carro tem que ficar. Vou dar uma volta aqui pro lado da barracão, sair desse sol. Galera, pra quem não sabe onde eu estou, eu vim aqui na Fazenda do Pesadelo. Um local aqui que tem muitos relatos de ser assombrado. E eu vim aqui e presenciei que o local realmente é assombrado. Deixa eu sair desse sol, que eu já cansei do tanto que eu andei ali do carro. Galera, aqui nesse sítio tem duas casas, esse barracão. Esse barracão eles guardavam os tratores, as coisas que eles usavam aqui na propriedade, no sítio, né? E ali nas casas, as famílias que moravam ali, todo mundo morreu. Teve um dos rapazes que morava ali, foi encontrado se enforcado, ele estava enforcado. Tem até a corda do local ali. E eu e a Thaís veio de noite, ontem, aqui neste local, para fazer investigação sobrenatural. E a gente escutou muito barulho ali perto da corda, tipo gemido. E a gente avistou o fantasma de uma criança, de uma menina. Quando a gente chegou perto, virou um pássaro, cara. E saiu gritando, voando assim, ó, um pássaro branco. Foi impressionante, foi uma das coisas, cara, mais surreal que eu já vi na minha vida, cara. Sem brincadeira. E hoje eu voltei aqui para poder olhar essa casa, porque pelo Spirit Box, ela queria mostrar alguma coisa pra Thaís nessa primeira casa, galera, ó. Ela apareceu pra gente lá na segunda casa e depois ela apareceu aqui, ó, no Spirit Box, nessa casa. Então, eu vou dar uma olhada nas casas, tentar analisar tudo certinho, ver se encontra alguma coisa, porque ela queria que a gente olhasse essa casa, encontrasse alguma coisa. Eu não sei o certo que é, mas vou estar fazendo essa exploração hoje. Deixa muito like, se inscreve no canal. Pra quem quiser ver o vídeo que eu e a Thaís veio aqui de noite, tá aí na descrição. E hoje eu vim sozinho, ela nem sabe que eu tô aqui. Bora pra essa exploração. Bom, galera, ó, então aqui, ó, aqui é o barracão, certo? Ó, o mato tomando conta aqui. Oi. E o carro, fica longe, hein? Cara, aqui ó, em volta tem uma mata enorme, tem uma caixa d'água. Cara, olha como que é difícil andar nesses negócios. É tipo umas pelotas de barro, velho. Acho que o trator passou. E cansa mais ainda, cara, mais ainda. Ó, casinha da caixa d'água, bomba d'água. Ali tem uma bomba d'água e a caixa ali. E essa casa aqui, cara, é onde eu acredito que o cara se enforcou, porque tem uma corda ali pendurada. Olha aí, galera. E a outra casa é aquela ali, ó. A gente avistou ela pela janela e ela virou um pássaro. Mas vamos olhar aqui primeiro. Ó, aqui é o banheiro. Tô até sem lanterna, galera. Licença. Ela apareceu ali pra Thaís, ó. Menina. Opa. E só esse quarto aqui que tem fogo. Não sei se tem alguma coisa aqui nesse fogo. De noite eu não consegui olhar, cara. Eu até subi ali, não consegui olhar. Aí, pessoal, ó, a corda. Você é louco, mano. Tem outra corda ali, ó. E agora eu preciso subir ali, cara.
Como eu vou fazer isso? Não sei. Precisava deixar essa câmera aqui pra mim poder subir, porque eu tô sem o tripé, só com ela na mão. Vou tentar subir com a mão. Eu acho que possa ter alguma coisa ali, sabe? Aquele forro ali, ó. E agora? Será que cai, cara? Eu subi de noite aqui, mas tava na adrenalina, né, cara? Ah, e agora? Parece que só tem um. Cara, não consigo nem me movimentar aqui. Parece que lá tem um. Pera aí, galera. Deixa eu tentar sentar aqui. É isso. Olha aí que eu tô aqui, família. Parece que ali tem alguma coisa. Mas é tipo cupim. Parece que só tem isso. E aqui, cara, que não tem nada. Ó a corda ali. E ela apareceu por aqui assim, ó. E ela tava pedindo pra Thaís. Cara, olha onde eu tô pisando. Pediu pra Thaís. Ó, lá tem um cupim lá também. Pera aí. Ai. Deixa um local pra empunhar o pé aqui, galera. A corda. Sem lanterna, não dá pra ver quase nada. Parece que não tem nada ali. Tem um negócio aqui. Que porra é essa? Um anel, cara. Parece um anel, cara. Mano, tudo enferrujado. Parece. Será que tem coisa escrita aqui, cara? Não dá pra ver. Um anel, cara. Cara, eu vou levar isso aqui pra mostrar pra Thaís e pra limpar. Ver se tem alguma coisa escrita ali. Porque parece que dentro tem alguma coisa escrita, só que tá muito preto, não dá pra ver. Será que é isso aqui, cara? E agora? Será que eu levo isso aqui? Menina! Vamos olhar aquela casa ali. Galera, vou mostrar pra vocês ali aonde. Eu vou ficar com esse anel aqui, ó. Aonde eu avistei ela. Não sei se é prata, bronze ou. Sei lá, cara. Ó, a porta tá fechada. Eu avistei ela ali, galera. Vamos dar a volta lá, vou ver se eu. Se eu entro dentro da casa. O carro tá pra lá. E foi bem aqui, galera, ó. Onde eu vi ela se transformando num pássaro, cara. No que eu cheguei aqui, ó. Eu vi um pássaro voando aqui assim, ó. Branco. Saindo daqui assim, ó. E ela apareceu por aqui.
Menina, aqui a gente conseguiu comunicação com... acho que era tio dela. Eu acho que era tio dela. E a gente conseguiu... só que a gente avistou ela ali, cara. Eu achei que tinha uma cobra aqui, velho. E... aí falou que era pra gente poder ir lá pra se comunicar com ela. A gente foi. Olha ali. A galera tá bichando ali, ó. E se comunicando com ela. E ela pediu pra... pra encontrar. Será que era isso aqui? Tinha um pássaro aqui. Mas foi surreal ver ela se transformar, transformando num pássaro branco, cara. Uma águia. Ó, esse aqui é cabelo, galera. Esse é cabelo, ó. E agora eu fiquei curioso, cara. Será que esse anel era dela? O que vocês acham, galera? Deixa nos comentários aí o que vocês acham. Vocês acham que era dela? Cara, tô tudo arrepiado, tudo arrepiado. Eu não sei agora se eu levo isso aqui. Eu acho que vou levar pra mostrar pra Thaís pra gente estar voltando à noite. Lavar ele pra ver se tá escrito alguma coisa. Pra gente tentar identificar e fazer a investigação. Investigar, saber se isso aqui é dela. A gente volta, tenta uma comunicação, instala a câmera, não sei, cara. Galera, mas foi surreal. Quem não assistiu, cara, entra no link. Vai lá conferir o vídeo. Vamos embora. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui.